meninas! Vamos iniciar nossa aula de hoje conhecendo alguns conceitos matemáticos. Hoje a tia trouxe um amigo para me ajudar. Vocês querem conhecer? Então eu vou chamar ele. Olha só quem é! O seu alfabeto! O seu alfabeto, além de conhecer todas as letrinhas do alfabeto, ele também conhece os conceitos matemáticos. E vocês, querem conhecer? Sim! Então vamos conhecer junto conosco? Então vamos lá, crianças! A música vai começar! Preste bastante atenção. Quando eu digo em cima, tem que estar em cima. Quando eu digo em cima, tem que estar em cima. Quando eu digo em cima, tem que estar em cima. Quando eu digo em cima, tem que estar em cima. Em cima, em cima, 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 em cima. Quando eu digo embaixo, tem que estar embaixo. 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 Embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, quando eu digo dentro, tem que estar dentro. Quando eu digo dentro, tem que estar dentro. Quando eu digo dentro, tem que estar dentro. Dentro, dentro, dentro. Dentro, dentro, dentro. Dentro, dentro, dentro. Dentro, dentro, dentro. Quando eu digo fora, tem que estar fora. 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 Fora, fora, fora. Fora, fora, fora. Fora, fora, fora. Fora, fora, longe. Quando eu digo longe, tem que estar longe. Quando eu digo longe, tem que estar longe. Quando eu digo longe, tem que estar longe. Longe, longe, longe. Longe, longe, longe. Longe, longe, longe. Longe, longe, longe. Quando eu digo perto, tem que estar perto. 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 Perto, perto, perto. Perto, perto, perto. Perto, perto, perto. Perto, perto, perto. Aprenderam, crianças, os conceitos matemáticos de hoje? Então vamos lá relembrar. Começou em quê, hein? Em cima, embaixo. E depois? Alguém sabe? Isso! Dentro, fora. E depois, crianças? Qual foi? Hã? Isso mesmo! Longe, perto. Muito bem, crianças! Agora vocês vão pegar o livro didático no mascote verde, desenhar. Quem ainda não pegou, vai lá e pega rapidinho. Vamos lá? Vamos abrir na página 16. O 1 e o 6. Isso mesmo. Complete as imagens. Aqui está só a parte do corpo da mulher, não é mesmo? Então está faltando a outra parte do corpo dela. Vocês vão desenhar a outra parte. Terminou aqui a página 16.
Vamos na página 17. A página 17 é a mesma coisa. Está faltando a outra parte do corpo do menino. E vocês vão completar. Capricha no desenho, tá bom? Terminou essa atividade. Você vai pegar a folhinha de atividade de hoje, ó, que é com a musiquinha Cai Cai Balão. Vocês lembram que nós já cantamos essa musiquinha Cai Cai Balão? Aqui na musiquinha, você vai procurar todas as palavras que começam com a letrinha B e vai pintar, tá bom? B de balão. Quando terminar, vem aqui, ó, e vai colocar a primeira letrinha que começa balão. Qual é a primeira letrinha da palavra balão? Letrinha? Hã? Muito bem! Letrinha B. Vai colocar a letrinha B de balão. E aqui no sabão, alguém sabe? Sabão começa com qual letrinha? Isso mesmo! Letrinha S. Então, você vai colocar o S do sabão aqui, tá bom? Terminou, vai colorir bem bonito as imagens, vai lá no seu saquinho de estrela e vai colar sua estrelinha aqui, tá bom? Encerramos por aqui a nossa aulinha de hoje. Tchau, crianças!